Oui.
Isso, mais para direita. Vai, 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 vai. Ei, vocês estão caralho. Puta merda. Relaxa. Relaxa. Ei. Vai, seis, três.
Thank you.
Sai, Jossão, sai! Comigo!
Viva! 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 Thank you.
O ti di calaro, pa. Dedio. Dedio. Chilen. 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 Thank you.
Não vai cadeira! Não vai, você não vai fazer, ele fica com ele. Agora quando você faz. Na cadeira! Tá parado.
Ah!
Foi, procurar um, foi, procurar um. Tudo com ele, tudo, tudo. Tudo, fica atrás dele. Ah! Ô, Nível! Nível! Calma, calma. Vem pro meio, Rafa. Rui, Rui, tudo. Rui, tudo, tudo. Agora, agora, já. Procura um, Juiz, dá amarelo, juiz. Vai fazer isso desde aquela hora. Vale, canta. Não vira, seu. Chega! Espera!
Cantando. Nada, Cantando, nada, caralho. Boa. Vai ofender mais. É isso, caralho. Iogurte no indivíduo. Iogurte lá com minha fonte. Caralho. Thank you.
caralho. Juiz! Bora, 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 bora. Ele não tenta jogar bola. Chuta, caralho, porra! Vem! Joga a bola! Calma, calma! Calma! Olha aqui, caralho! Olha aqui, caralho! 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 Thank you.
Vamos a ver,